Olá pessoal, sejam todos bem-vindos. Inscreva-se no canal Simulado Detran Online para não perder o próximo vídeo e meu muito obrigado. Vamos iniciar o nosso simulado. Questão de número 1. Informa ao condutor que deve parar seu veículo antes de entrar ou cruzar a via ou a pista. Vejam as placas. Marque uma das alternativas. E a alternativa correta é a letra A. É a placa pare. Questão 2. Informa ao condutor a obrigatoriedade de dar preferência de passagem ao veículo que circula na via em que vai entrar ou cruzar, devendo, para tanto, reduzir a velocidade ou parar seu veículo, se necessário. Vejam as placas. A alternativa correta é a letra B. Marque a letra B. É a placa D, a preferência. Vamos à próxima questão. Questão 3. Informa ao condutor do veículo a proibição de seguir em frente ou entrar na pista ou área restringida pelo sinal. Vejam as placas. E a alternativa correta é a letra A. Esta é a placa sentido proibido. Questão 4. Informa ao condutor do veículo a proibição de realizar o movimento de conversão à esquerda. Vejam as placas. A alternativa correta é a letra D. Esta é a placa proibido virar à esquerda. Questão 5. Informa ao condutor do veículo a proibição de realizar o movimento de conversão à direita. Vejam as placas. E a alternativa correta é a letra D. É proibido virar à direita. Vamos à próxima questão. Questão 6. Informa ao condutor do veículo a obrigação de retornar à esquerda. Vejam as placas. E a alternativa correta é a letra A. Proibido retornar à esquerda. Questão 7. Informa ao condutor do veículo a proibição de retornar à direita. Veja as placas. E a alternativa correta é a letra B. Proibido retornar à direita. Questão 8. Informa ao condutor que é proibido o estacionamento de veículos. Vejam as placas. E a alternativa correta é a letra A. É proibido estacionar. O estacionamento proibido. Questão 9. Informa ao condutor que é permitido o estacionamento de veículos. Vejam as placas. E a alternativa correta é a letra C. Estacionamento permitido. Uma dica também: pode aparecer como estacionamento regulamentado. Questão 10. Informa ao condutor que é proibido a parada e o estacionamento de veículos. Vejam as placas. E a alternativa correta é a letra
B. É proibido parar ou estacionar. Questão 11. Informa ao condutor do veículo que é proibido realizar o movimento de ultrapassagem no trecho regulamentado pelas faixas destinadas ao sentido oposto de circulação. Vejam as placas. E a alternativa correta é a letra. Letra A. É proibido ultrapassar. Questão 12. Informa ao condutor do veículo que no trecho objeto da regulamentação é proibida a mudança de faixa ou pista da esquerda para a direita. Vejam as placas. E a alternativa correta é a letra. Letra A. É proibida a mudança de faixa ou pista da esquerda para a direita. Veja que sai da esquerda e vai para a direita. Questão 13. Informa ao condutor do veículo que, no trecho objeto de regulamentação, é proibida a mudança de faixa ou pista da direita para a esquerda. Veja as placas. E a alternativa correta é a letra. B. Veja que agora é proibida a mudança de faixa ou pista da direita para a esquerda. Questão 14. Informa ao condutor de caminhão a proibição de transitar a partir do ponto sinalizado na área via pista ou faixa. Veja as placas. E a alternativa correta é a letra. Letra C. É proibido o trânsito de caminhões. Questão 15. Informa ao condutor de qualquer veículo automotor a proibição de transitar a partir do ponto sinalizado na área via pista ou faixa. Vejam as placas. E a alternativa correta é a letra. Letra C. É proibido transitar a partir do ponto sinalizado. Aqui é a proibição de veículo automotor. Vamos à próxima questão. Questão 16. Informa ao condutor de veículo de tração animal a proibição de transitar a partir do ponto sinalizado na área via pista ou faixa. Veja as placas. E a alternativa correta é a letra B. É proibido o trânsito de tração, veículo de tração animal. Questão 17. Informa ao ciclista a proibição de transitar de bicicleta a partir do ponto sinalizado na área via pista ou faixa. Veja as placas. E a alternativa correta é a letra. Letra A. Proibido trânsito de bicicletas. Questão 18. Informa ao condutor de tratores e máquinas de obras a proibição de transitar a partir do ponto sinalizado na área via ou pista. Veja as placas. E a alternativa correta é a letra. Letra C. Marque a letra C. Proibido trânsito de tratores ou máquinas agrícolas. Questão 19. Regulamenta o peso bruto total máximo permitido a um veículo para transitar na área via pista ou faixa. Vejam as placas. A alternativa correta é a letra. Letra A. Marca a letra A.
Esta é a placa de regulamentação de peso bruto total 10 toneladas. Esse T aqui é toneladas. Então é o peso bruto total máximo permitido, 10 toneladas. Questão 20. Regulamenta a altura máxima permitida a um veículo para transitar na área via pista ou faixa. Veja as placas. E a alternativa correta é a letra B. Marca a letra B. É a altura máxima permitida, 3 metros. Uma dica, esta setinha, quando está na vertical, está falando de altura. E aqui, 3 metros. É a altura máxima permitida. Questão 21. Regulamento o peso máximo permitido por eixo do veículo para transitar na área via pista ou faixa. Vejam as placas. E a alternativa correta é a letra D. É a que regulamenta o peso máximo permitido por eixo do veículo. Veja que aqui tem um eixo e aqui tem 2 toneladas. Esse T aqui significa toneladas. Então, a alternativa correta é a letra D. Questão 22. Regulamenta o comprimento máximo permitido do veículo ou combinação de veículo para transitar na área via ou pista. Vejam as placas. E a alternativa correta é a letra A. Marque a letra A. Esta é a placa que regulamenta o comprimento máximo permitido do veículo ou combinação de veículos. Veja que tem aqui 10 metros. Está aqui é o comprimento máximo permitido. Questão 23. Regulamenta o limite máximo de velocidade em que o veículo pode circular na pista ou faixa, válido a partir do ponto onde o sinal é colocado. Veja as placas. A alternativa correta é a letra B. Essa placa é a placa de velocidade máxima permitida, que é 80 km por hora. Neste caso aqui, ele regulamenta o limite máximo de velocidade em que um veículo pode circular na pista ou faixa. É válido a partir do ponto onde o sinal é colocado. Questão 24. Informa ao condutor do veículo que é proibido acionar a buzina ou qualquer outro tipo de sinal sonoro no local regulamentado. Vejam as placas. E a alternativa correta é a letra C. Esta é a placa proibido buzinar, ou no caso acionar a buzina, ou qualquer outro tipo de sinal sonoro no local regulamentado. Vamos à próxima questão. Questão 25. Informa ao condutor do veículo a presença de uma repartição alfandegária, onde a parada é obrigatória. Vejam as placas. A alternativa correta é a letra D. Esta é a placa alfândega, que ela informa ao condutor do veículo a presença de repartição alfandegária. Vamos à próxima questão. Questão 26. Informa ao condutor de veículo que, a partir do ponto sinalizado, é obrigatório o uso de correntes atrelados às rodas do veículo. Vejam a questão.
veja as alternativas, veja as placas, e a alternativa correta é a letra. Letra A. Esta é a placa que obriga, é o sinal a partir do ponto que é sinalizado, é obrigatório o uso de correntes atrelados às rodas do veículo. Veja que aqui temos um pneu e está atrelado correntes. Vamos à próxima questão. Questão 27. Informa ao condutor do veículo a obrigatoriedade de manter-se à direita da pista, deixando livre as faixas da esquerda. Vejam as placas. E a alternativa correta é a letra. Letra C. Esta é a placa onde informa o condutor do veículo de. É obrigatório manter-se à direita da pista. E aqui ele está à direita da pista. Vamos à próxima questão. Questão 28. Informa ao condutor do veículo que a via ou pista sinalizada tem sentido único de circulação. Vejam as placas. E a alternativa correta é a letra. Letra A. Esta é a placa de sentido único. Sentido único de circulação. Vamos à próxima questão. Questão 29. Informa ao condutor do veículo que existe um obstáculo e que a passagem é obrigatoriamente feita à direita ou à esquerda do mesmo. Veja as placas. E a alternativa correta é a letra. Letra B. Marca a letra B. Esta é a placa que informa ao condutor do veículo a existência ou obstáculo e que a passagem é obrigatoriamente feita à direita ou à esquerda do mesmo. Vamos à próxima questão. Questão 30. Informa ao condutor do veículo a obrigatoriedade de realizar o movimento indicado de virar à esquerda. Vejam as placas. A alternativa correta é a letra C. Veja que aqui tem uma seta indicando virar à esquerda. Então, informa ao condutor do veículo a obrigatoriedade de realizar o movimento indicado, neste caso, de virar à esquerda.